preocupes, é pela graça do Senhor Jesus. Neste instante, mais uma vez, estamos aqui para compartilharmos a palavra do Senhor, trazendo a palavra de Deus, cumprindo o ide de nosso Senhor e Salvador Jesus, quando ele disse: ide a todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Queremos compartilhar um texto bíblico em Gênesis, no capítulo de número 7, versículo de número 16, e também João capítulo 10, versículo de número 9, que diz assim a palavra do Senhor: e os que entraram eram macho e fêmea de toda a carne, como Deus lhe tinha ordenado, e o Senhor o fechou dentro. E também João 10, 9 diz assim: eu sou a porta, se alguém entrar por mim, salvar-se-á, e entrará, sairá e achará pastagens. Nós queremos falar neste instante, meus prezados amigos, sobre a porta da salvação. Quando nossos primeiros pais, Adão e Eva, pecaram lá no Jardim do Éden, onde começou, onde deu início a civilização humana. Quando nossos primeiros pais pecaram no Jardim do Éden, eles foram expulsos do jardim pelo próprio Deus. Naquele instante, por causa da desobediência de Adão e Eva, a porta da salvação foi fechada. Mas a palavra do Senhor nos diz que Deus havia feito uma promessa de resgatar o homem que havia sido expulso do jardim por causa da desobediência. Paulo, escrevendo aos Romanos, ele diz que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Por causa do pecado de Adão e Eva, todos pecaram. A partir daí, a porta da salvação se fechou. Mas Deus fez a promessa de um dia enviar alguém para que, através do sacrifício deste alguém, que é o Senhor Jesus Cristo, pudesse trazer salvação e recolocar o homem dentro do jardim espiritual de Deus. A palavra do Senhor nos diz que os tempos foram se passando e o pecado foi aumentando sobre a face da terra. No primeiro texto em que nós lemos, em Gênesis 7:16, nós encontramos aqui um acontecimento na vida de um homem por nome de Noé. A Bíblia diz que Deus olhou do céu e a terra e viu e se agradou de Noé, porque Noé andava com Deus. Noé temia a Deus e Deus mandou que Noé fizesse uma arca para que pudesse, por meio daquela arca, salvar ele, sua família e também os animais que Deus haveria de colocar na arca. E a palavra do Senhor nos diz que quando Noé terminou a construção da arca, juntamente com sua família, eles entraram na arca por determinação de Deus. Depois que eles entraram na arca, onde também já estavam os animais, a Bíblia diz que passados 7 dias depois que ele entrou na arca, começou o dilúvio. Enquanto Noé estava fazendo a arca, as pessoas zombavam de Noé. As pessoas não creram em Noé. Ele foi o pregador, o apregoeiro da justiça. Muitos zombavam, muitos criticavam de Noé. Mas quando ele terminou a arca que ele entrou, passados-se 7 dias, a Bíblia diz que quando Noé entrou na arca, o próprio Deus fechou a arca por fora. Noé estava dentro da arca, mas quem fechou a porta foi o próprio Deus. Não foi Noé, foi o próprio Deus, porque a porta que Deus abre, ninguém pode fechar. E a porta que Deus fecha, ninguém pode abrir. Era agora Deus selando. Deus haveria de derramar a taça da sua ira sobre o planeta Terra, sobre aquele mundo. E a Bíblia diz que passados 7 dias, começou o dilúvio. Muitos naquela época ainda talvez não correram para a arca, mas era tarde demais. O tempo se passou, a porta agora estava fechada. E começou o dilúvio, onde muitos ali pereceram nas águas do dilúvio. E a palavra do Senhor nos diz que depois que Noé saiu da arca com sua família, a arca pousou no monte Ararat, e a palavra de Deus nos diz que o pecado ainda continuou, por causa do homem, por causa
Da desobediência do homem, o pecado entrou como maldição na vida do homem. E é por isso que as Escrituras falam que não há nenhum justo sequer. E a palavra do Senhor nos continua afirmando, e com o tempo, a Bíblia diz em Gálatas 4:4, que vindo a plenitude dos tempos, Deus enviou seu Filho, enviou Jesus. E o Senhor Jesus veio a este mundo. Ele era a arca de Deus. Ele é a arca de Deus. E é por isso que em João capítulo 10, versículo 9, onde nós lemos, ele diz: eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, salvar-se-á, entrará, sairá e achará pastagem. Noé entrou pela porta da arca. Aquela arca que Deus mandou Noé fazer representava Jesus. Aquela arca representava Cristo, em que hoje o mundo está desprezando. A Bíblia diz que por se multiplicar a iniquidade, por se multiplicar o pecado, o amor no coração das pessoas está desaparecendo. Os homens estão sendo mais amantes de si mesmos, egoístas, presunçosos, soberbos. Nós estamos diante de um mundo tão complicado. Mas eu louvo a Deus porque, assim como Adão fechou a porta lá no Éden, quando da sua desobediência, como fruto da sua desobediência, mas o Senhor Jesus Cristo abriu a porta da salvação lá no Calvário, por meio da sua obediência, porque ele se entregou naquela cruz por mim e por você. Se Adão fechou a porta no Éden, Jesus abriu no Calvário. Ele é a porta, ele mesmo disse: eu sou a porta, se alguém entrar por mim, salvar-se-á, se alguém entrar por mim. Não é obrigado o homem entrar por Jesus, mas quem quer ser salvo, quem quer receber a salvação, tem que passar por Jesus. Ele mesmo disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Não existe outro caminho, não existe outra porta que nós possamos alcançar, podemos passar e alcançar a salvação. Somente por Jesus. E hoje você é convidado por Cristo, para que você creia no sacrifício dele, que você possa entregar sua vida ao Senhor Jesus, que você possa fazer parte desta fileira. O Senhor Jesus, um dia ele voltará a este mundo, o arrebatamento da igreja acontecerá, ele virá a este mundo para buscar aqueles que o aceitaram, ele virá a este mundo para buscar o seu povo, para buscar a sua igreja. Este mundo está vivendo como se não tivesse um dono. As pessoas estão praticando todo tipo de pecado, estão zombando de Deus, até xingando Deus, e por desafiarem Deus e o juízo ainda não ter chegado, muitos estão pensando que este mundo não tem dono, que Deus se entregou, que Deus se rendeu. Querido amigo ouvinte da palavra de Deus, Deus está dando tempo, porque ele é muito misericordioso. Ele está dando tempo para os homens se arrependerem. Se você não se arrepender, em breve o juízo de Deus entrará em ação. Você descerá à sepultura, você descerá à cova, mas o seu espírito, ele vai prestar conta diante de Deus. E hoje é dia de você entregar seu coração para Deus. Humilhe-se na presença do Senhor. Aceite Jesus como Salvador. Porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Sem você, Deus continua sendo Deus, mas você sem Deus, o que você será? Lembre-se, Deus mandou que Noé entrasse na arca, Noé entrou e Deus fechou a porta. A salvação, a arca hoje é Cristo. Quem entrar por Jesus, como ele mesmo disse, eu sou a porta. Quem entrar por mim, entrará e sairá. Jesus é a vida eterna. Não existe outro Salvador. Paulo escrevendo, ele diz que nenhum outro nome há debaixo dos céus pelo qual devamos ser salvos. Somente por Jesus. Só Jesus pode salvar. Não existe outro meio do homem alcançar a salvação. Você tem que se arrepender dos seus pecados. Jesus é a porta para a salvação, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Eu estou falando a palavra de Deus, trazendo a você o coração de Deus, porque compete a mim a responsabilidade de anunciar Jesus. E eu estou usando as redes sociais,
uma maneira mais fácil e simples de chegar até você. Deus abençoe você, que esta palavra chegue ao seu coração e que ela seja bem recebida, que ela encontre guarida. Creia em Jesus. Para quem está perdido, Ele é a solução. Para quem está nas trevas, Ele é a luz. Para quem está faminto, Ele é o pão da vida. Para quem está sedento, Ele é a água da vida. Glória a Deus! A Bíblia diz em João, ainda no capítulo 15, ele diz: Eu sou a videira verdadeira, meu Pai é o viticultor, é o agricultor. Todo ramo que está em mim que produz fruto, ele limpa para que dê mais fruto, mas aquele que não produz será cortado e jogado no fogo. Que tipo de ramo é você? Faça uma aliança com Jesus. Aceite Jesus no seu coração. Talvez você pode dizer: não, pastor, já aceitei Jesus desde quando eu nasci. Não é bem assim. O teu pensamento não condiz com o pensamento de Deus. Você precisa confessar. Você precisa se arrepender dos teus pecados. Não, pastor, mas eu já aceitei Jesus, eu já nasci com Jesus. Não. Você não nasceu casado. Se você hoje é casado, você não nasceu casado. Mas você um dia teve que casar. Você teve que confessar diante de Deus, diante do celebrante, do ministrante do casamento. Da mesma forma, você terá que confessar Jesus. Aceite hoje enquanto é tempo, para que amanhã você não morra no pecado e vá para a eternidade sem Deus. Meu muito obrigado. Deus abençoe você e sua família. E a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus, a comunhão, a consolação do Espírito Santo esteja sobre a vida de cada um. Deus abençoe. Forte abraço. Em Cristo Jesus. Amém.